Muito boa tarde a todos e sejam bem-vindos a este webinar formativo de introdução à plataforma de negociação BGlobal Trade. Antes de iniciarmos, gostaria de confirmar que está tudo operacional a nível de sua imagem, por favor. Muito bem, muito obrigado. Muito obrigado então aqui pelas confirmações. Muito bem. Antes de começarmos e iniciarmos então este webinar formativo, gostaria de reforçar que qualquer análise técnica ou fundamental não servem como suporte ou recomendação para qualquer investimento, sendo que para o efeito devem contactar o vosso gestor aqui no BIG. Muito bem, passando então aqui a enquadrar um pouco qual é que é a expectativa deste webinar de hoje, fazer aqui um enquadramento assim mais geral sobre a nossa plataforma de negociação, a BIG Global Trade, no caso, também a nossa plataforma mais completa de trading, neste caso. E aqui a ideia vai passar também por vermos aqui ponto a ponto os paradores que também temos aqui na nossa plataforma. E a ideia vai ser aqui ir mesmo ponto a ponto e ver cada um destas funcionalidades também que a plataforma permite. E aquilo que eu também gostava já de enunciar desde o princípio é que eu vou tentar, na medida do possível, fazer aqui este webinar um pouco dinâmico, no sentido em que também, à medida que eu estou a fazer uma apresentação de algum destes separadores e exista qualquer dúvida, tentar também sempre responder no momento, mas se não for possível, no final da minha apresentação, eu vou deixar aqui um espaço para questões e perguntas que tenham, por forma também a conseguir também esclarecer mais facilmente as questões de cada um de vós. Muito bem, vamos então aqui iniciar aqui este webinar aqui, começando aqui pela nossa página de negociação. Sabemos aqui que temos então estes três tipos de informação. Portanto, temos aqui o segmento da negociação, depois temos aqui o segmento da análise e depois o da conta. Vamos um por um e vamos começar então aqui com este separador da negociação, e começando também aqui, vamos começar de baixo para cima. Portanto, aqui de maneira geral, aqui neste separador aqui, nós conseguimos aqui sempre definir e selecionar qual é que é o tipo de conta que queremos que apareça a informação relativamente então a estes valores que se encontram na nossa conta, como também os investimentos, e aqui atualiza também os investimentos feitos em cada conta. Portanto, no caso aqui desta conta demonstrativa que nós aqui temos, temos as nossas os nossos a nossa conta principal em euros, como também as subcontas em dólares e em libra esterlina. Portanto, aqui é importante este separador para também separar os investimentos no caso. Portanto, passando então aqui ao separador das posições. Aqui este separador é um separador muito simples, onde indica as posições que detém em aberto, por lista de posição ou aqui por exposição e ganhos barra perdas. Portanto, aqui basicamente não existe nenhum investimento feito nesta conta, mas se houvesse aqui algum tipo de investimento em curso, estaria aqui discriminado. Outra informação importante aqui neste separador é que podemos agrupar então por produto, por moeda ou por subjacente. Também aqui temos estes três pontinhos, onde se abre aqui o gerir colunas, e nós aqui, por pré-definição, já estão estabelecidos quais é que são as colunas selecionadas, que é a informação que vos aparece então aqui nesta linha, mas se necessitarem de mais ou menos, no caso também de colunas e de informação que vos seja mais direta, podem fazê-lo através aqui das colunas disponíveis, e é só carregar aqui no mais que ele vai associar a este lado, ok? Para retirar colunas, é carregar aqui no X. E assim que saem, ele faz automaticamente a atualização. Portanto, separador de posições já identificado aqui, passando aqui ao separador das ordens, que são as ordens que temos em aberto ou em processamento. Portanto, vamos imaginar que tinha dado aqui uma ordem ao mercado, mas com um preço X para um determinado ativo. Portanto, enquanto a ordem estiver em aberto ou em processamento, será neste separador aqui que podemos ter acesso a essa informação. Novamente, e todos estes separadores têm aqui estes três pontinhos e a questão de gerir colunas e colocar então aqui também a informação que melhor se enquadra também na vossa ótica, sendo que, por pré-definição, estarão sempre aqui pré-definidos estas colunas já selecionadas.
Passando então aqui ao registro de ordens e transações, é onde pode pesquisar e visualizar o histórico de ordens e transações efetuadas num determinado período. Portanto, por exemplo, aqui está definido já os últimos 28 dias e todas as durações, mas se carregarmos então aqui, podemos definir então aqui o intervalo de data. Aqui é muito simples, é um bocadinho também depois procurarem também aqui o intervalo para a data, aqui um intervalo para o estado, ordens em curso, ordens negociadas, ordens que expiraram, ordens que foram canceladas. Também podemos ter sempre acesso a esta informação mais discriminada, como também aqui os tipos de ordens, se foi uma ordem ao mercado, uma ordem limite, uma ordem stop limit, os tipos de ordem que nos é possível dar através da janela de negociação, como também o tipo de duração. Portanto, e também aqui a data de expiração. Portanto, basicamente podem fazer aqui um filtro e carregar no efetuado, ou se ele já estiver aqui com alguns filtros já pré-definidos, é uma questão de limpar os filtros e voltar aqui a colocar ou filtros que pretendam. Caso não o façam, ele vai definir sempre por pré-definição os últimos 28 dias, como também todos os tipos de ordens, ou seja, todos os tipos do estado, tipos e tipo de duração serão todos englobados. E a mesma questão aqui, na questão do gerir colunas, também temos aqui para todos os paradores. Por fim, temos este campo, que é o fecho de posição, que é a possibilidade de fechar ordens que detenham em aberto. Normalmente aqui nas posições temos aqui um botão para fazer o fecho. Aqui diretamente neste separador já existe aqui um botão pré-definido para fazer que em português claramente certamente também estará como fecho e ao carregar então nesse botão e também depois validando a transação lembrar sempre que pode sempre ser feita uma simulação porque para validar ordens tanto de fecho como de compra, são sempre necessários pelo menos um duplo clique, ok? Portanto, nesse sentido, dá sempre para também, ao fechar aqui a posição, fazer a confirmação antes do fecho, antes do clique final, para fechar essas mesmas posições. E lá está aqui a questão do gerir colunas também aqui, enquadrado para todos os nossos paradores. Última nota aqui relativamente então a este separador é que todos estes separadores têm esta expansão aqui, que o que é que permite? Permite só abrir no ecrã, na sua totalidade, o separador em causa e pré-definido por nós. Para voltar a retirar, é só voltar a carregar no mesmo sítio e a plataforma volta ao mesmo layout. Portanto, agora passando então aqui este separador do lado esquerdo, que é muito complementado então aqui com este separador do lado direito, mas passando aqui para este separador, onde temos aqui, começamos com a lista de preferidos, e onde aqui vocês já conseguem perceber, aqui é todas as listas de preferidos que nós fomos criando ao longo do tempo, mas cada cliente, quando entra pela primeira vez ou quando acede pela primeira vez à plataforma, isto vai estar a zeros, ou seja, não vai ter aqui nenhuma lista pré-definida, portanto, e é tão simples quanto isto, ou seja, todas estas listas, no caso, como é que nós fazemos então para criar uma nova lista? Temos aqui então este botãozinho, que é o criar novo, e ao carregar, poderemos também definir, conforme aqui podem ver, temos aqui vários tipos de nomes que vamos dando também, que é um bocadinho para nosso melhor enquadramento, portanto, também poderão sempre colocar então aqui um nome mais pré-definido, neste caso o webinar BGT, por exemplo, aqui para este webinar, apenas para vos ajudar aqui nesta primeira fase. E, portanto, ele basicamente criou então esta nova lista, mantendo todas as outras anteriores. A mais recente fica sempre aqui no topo. E, portanto, e como é que nós então vamos adicionar? Vamos, por exemplo, aqui adicionar o Maple. E é só mesmo isto, é clicar aqui no adicionar instrumento, vir aqui à lupa, ou até mesmo aqui carregando aqui nesta seta onde ele abre aqui, e eu depois já vou também mais pormenorizar este lado, onde aqui temos aqui ações por região, onde abrimos e temos aqui as ações da Alemanha, Argentina, Ásia, Austrália, ou seja, está especificado e estão todas partidas, por assim dizer, por região. Portanto, entrando aqui nas ações da Alemanha, podemos depois colocar aqui o Picotinho, por exemplo, aqui, Vonovia, a BMW e o Deutsche Bank, por exemplo.
E fazemos então aqui adicionar os instrumentos e eles automaticamente são aqui introduzidos então na nossa lista de preferidos. Portanto, aqui de maneira geral é um bocadinho criar uma lista de acordo também, ou normalmente assim os clientes o fazem, que é criar uma lista de acordo também com os seus investimentos em curso para um melhor acompanhamento das mesmas, sem ter de estar sempre a pesquisar um instrumento e perder um bocadinho de tempo nisso. Portanto, é sempre muito importante também ter esta lista bem definida, sendo que, e aqui vamos abrir aqui um bocadinho mais, podem sempre adicionar tanto ações como CFDs, como Forex, como futuros, como opções, todo o tipo de produtos que temos aqui poderá ser sempre incluído na mesma lista, sem ver, sem que haja aquela divisão, dos tipos de produto. Portanto, ter atenção também a isso. Portanto, aqui em termos de ações por região, já percebemos, é aqui uma questão um bocadinho mais simplista, portanto, focar um bocadinho mais nas regiões e nos países em si, como também temos aqui os CFDs sobre índices, neste caso os principais índices que são transacionados aqui na nossa bolsa, como é o caso do Dow Jones, o S&P, o Nasdaq 100, a Austrália 200, Hong Kong, Japão, Bélgica, o Eurostoxx, o DAX 40. Temos aqui, conforme podem ver, os principais índices e neste caso também todos os índices que são possíveis ser transacionados na Big Global Trade, no caso do CFD. Depois temos também CFD sobre matérias-primas, aqui um bocadinho mais específico, aqui sobre o crudo, sobre a gasolina, sobre o gás natural, sobre o heating oil, gold, neste caso o ouro. Aqui temos também o trigo, a prata, temos aqui vários trigo, cacau, ou seja, mais específico também aqui para as matérias-primas, e no caso serão CFDs sobre matérias-primas também, CFDs sobre futuros de matérias-primas. Aqui passando para os CFDs por região, é um bocadinho a mesma questão das ações por região, no caso de CFDs, que também estão disponibilizados, e aqui também lá está. Vai muito em contra às ações, ou seja, são CFDs sobre ações, no caso discriminados também, como vimos em cima, nas ações por região, aqui também, no caso para os CFDs, também estão discriminados por essas mesmas regiões. Por fim, temos então aqui o Forex, onde temos então aqui o top 10 do Forex, neste caso, que são os pares cambiais mais transacionados na nossa plataforma. Temos o top 20 e temos todos os que temos então aqui, ou neste caso aqui, temos então também as Crypto Forex, no caso. Portanto, lista de preferidos está percebido. Vamos então passar então aqui à que eu criei, ou neste caso à que é a nossa lista pré-definida e que utilizamos todos os dias no nosso webinário diário às 10 horas da manhã, o mercado às 10. Aqui também, nestes três pontinhos, podemos então aqui, como é que nós fazemos a alteração do nome? É aqui através destes três pontinhos e podemos então aqui alterar o nome da mesma lista. Podemos também aqui eliminar esta mesma lista se já não nos fizer sentido, como também aqui o gerir colunas. Aqui eu mostrar o quadro de negociação ao fazer isto. Aparece então assim o quadro de negociação nesta. Portanto, é como se fosse uma janela de negociação em ponto pequeno. Portanto, depois aqui também no gerir quadros de negociação é onde podem também fazer a gestão da informação que aqui aparece. Indo mais então aqui ao gerir colunas, que é o que também é o mais importante, que se as colunas, temos de sempre ter este pressuposto que as colunas serão sempre a informação que aparece daqui, deste caso do comprador, para a frente. Portanto, no caso, e conforme estava a indicar, e conforme indiquei já desde o princípio, estarão sempre pré-definidas, umas colunas selecionadas por cada um destes separadores. Lá está. Mais informação ou menos informação é sempre essa possibilidade da vossa parte ter essa autonomia para definir também e colocar os gráficos ou a informação de acordo com as vossas preferências. Portanto,
Aqui, de maneira geral, vou mostrar aqui um bocadinho então os nossos, o que é que nós então aqui, ou as principais listas que nós aqui temos, que depois também poderão fazer aqui a passagem aqui para este quadro, e vamos já então aqui passar então. A informação neste lado é um bocadinho depois passada para este e como. Portanto, aqui como é que nós percebemos? Neste lado aqui, no lado direito, neste separador, nós temos então aqui três subseparadores: a visão geral do produto, os gráficos e a cadeia de opções. Em primeiro lugar, terem atenção que aqui isto é a ligação do instrumento, ou seja, se eu aqui neste momento carreguei no eurodólar, ele vai me associar, mas se eu retirar e não tiver aqui linkado, cada um destes que eu abrir, ele não vai atualizar o gráfico. Ok? Portanto, só se eu depois abrisse aqui ou aqui na lupa fosse localizar o instrumento é que eu podia fazer a alteração. Como é que isto pode ser? Como é que nós podemos fazer esta alteração? Linkar então aqui, ter sempre aqui este botão pré-definido para que sempre que carregamos em cima de algum destes ativos, a informação atualize logo. Ok? Portanto, vamos começar aqui com o Eurodólar e vamos começar então com a visão geral do produto. Aqui na visão geral do produto, temos aqui as cotações. É possível também aqui lançar uma transação logo para o mercado. É possível aqui também adicionar um alerta de preço, adicionar diretamente à lista de preferidos, como também aqui podemos abrir e eu já iria mostrar esta informação na janela de negociação, mas também acredito que aqui é importante também sabermos onde é que está, onde podemos encontrar então aqui as condições de transação, começar com as taxas de negociação, os custos de serviço, custos transacionais, o spread atual, e no caso, neste caso será para o eurodólar, qual é que é a informação toda acerca dos custos. Temos aqui também o documento de informação fundamental, conhecido como DIF, que é sempre um documento que recomendamos sempre que os clientes leiam antes da subscrição de qualquer ativo. Depois passamos aqui para o instrumento em si. Neste caso, no Eurodólar, onde informa aqui o valor da margem no caso CFD, limite de exposição, qual é que é o limite de exposição máximo também em caso CFDs, aqui o tamanho mínimo, o tamanho máximo de transação automática, as casas decimais fracionadas, qual é o valor, os tipos de ordem que temos disponíveis para este instrumento, como também as suas horas de negociação, e neste caso será então do dia anterior, do próprio dia e 2 dias úteis após então. Após o dia em que estamos. Portanto, aqui, de maneira visão geral, também temos aqui um gráfico não tão descascado ou não tão limpo, como eu costumo dizer, conforme já vamos analisar a seguir, mas é um gráfico mais geral, e temos aqui então as várias maturidades de um dia, uma semana, temos várias maturidades. Depois, aqui por baixo, temos os sinais de transação. Já vou falar também a seguir à frente sobre esta questão dos sinais de transação. Mas isto é um robô, que é um robô que faz análise técnica, ou seja, identifica padrões técnicos que apoia a geração de possíveis ideias e movimentos de investimento. Portanto, pode ser um auxílio a uma análise técnica. Mas aqui mais à frente, depois já vamos aqui analisar com mais detalhe esta informação, como também podemos encontrar aqui notícias relacionadas, neste caso, com o Eurodólar, mas para cada um dos instrumentos que selecionem, ele vai atualizar com a informação, e neste caso notícias sobre o crudo, sobre o ouro, sobre a prata, and so on, and so on, e por aí fora. Portanto, este é o quadro da visão geral do produto. Depois podemos passar então aqui para o gráfico, e aqui é um ponto muito, muito interessante, e é aqui neste gráfico onde nós podemos então fazer análise técnica. Como? Portanto, muito importante ter aqui este linkado. Portanto, vamos então aqui abrir o Eurodólar, e como é que nós separamos esta janela? É aqui através deste botãozinho aqui em cima, que o que é que faz? Abre uma nova janela, mantendo a visão atual daqui da plataforma, mas esta informação é possível então passar aqui para uma janela única. Isto é mais fácil para podermos então
trabalhar melhor o gráfico sem ser naquela janela muito pequena. Portanto, informações aqui importantes. Às vezes podemos linkar aqui instrumentos e quando queremos aqui adicionar um instrumento, poderemos fazê-lo aqui através, por exemplo, da Bit. Vamos aqui só fazer aqui a Bitcoin, com o euro. E, portanto, é possível aqui, através do adicionar instrumento, ter aqui, neste momento, o gráfico aparece-me aqui, o gráfico tanto para o euro-dólar como também para a Bitcoin versus euro, ok? Como é que nós sabemos qual é o gráfico de um e de outro? A plataforma faz sempre isto. O primeiro gráfico que definimos fica sempre aqui com as velas a verde e a vermelho. O segundo gráfico que definimos fica aqui com este azulado um bocadinho mais claro e outro um bocadinho mais escuro, mas ao passarmos com o cursor do rato em cima do fora, neste caso do ativo, ele vai saltar para fora, neste caso vai destacar qual é então o gráfico correspondente então ao ativo que querem analisar. Para retirar, é só carregar aqui em cima do BTC, podemos também aqui definir as cores. Sendo que ele, por pré-definição, vai sempre apresentar cores díspares, mas de qualquer das maneiras, e para quem tem essa necessidade, pode sempre fazer então, pode sempre alterar então para as cores que prefere. E aqui, através do remover, limpamos e mantemos só então no primeiro gráfico, conforme era a nossa pretensão. Portanto, depois aqui temos aqui o período e intervalo. Portanto, por pré-definição, a plataforma vai ter aqui, vai já ter aqui alguns destes períodos e intervalos. O que é que podem fazer aqui? Como veem, temos vários períodos. O que é que podemos fazer? Podemos personalizar. Ou seja, neste caso, e conforme vem, já me aparece todos os períodos que eu tinha, mas eu posso aqui adicionar uma nova linha e adicionar um novo período que conforme eu sinta que tenho essa necessidade. Carregando sempre aqui no OK. E também podemos personalizar aqui o intervalo de tempo, sendo que podemos definir qual é o período que queremos ver então, ou apenas o período do intervalo de tempo que queremos analisar o gráfico. Aqui, este botão é fazer um bocadinho o refresh. Às vezes aqui entramos aqui nos gráficos e os gráficos têm as velas um bocadinho com outros, às vezes muda aqui para estes gráficos, outras vezes para estes, e aquilo que convém sempre fazer é, ao selecionar então o período de intervalo pretendido, fazer sempre aqui a atualização para que atualize sempre de acordo com aquilo que definimos. Por fim, aqui. Carregamos aqui, podemos aqui, neste caso do Eurodólar, ver os botões de negociação, neste caso na nossa conta, qual é que seria a posição líquida, o ganho ou perda, e também se teríamos alguma ordem dada, como também aqui a possibilidade de fazer logo diretamente aqui a negociação do ativo. Por fim, aqui também temos esta questão de poder fazer aqui diretamente aqui a compra ou a venda deste ativo. Portanto, ao carregar na venda, ele vai colocar aqui qual é que seria o preço limite e quando é que nós queríamos o vender, e ao carregar no OK, ele depois coloca então a ordem. No caso, é retirar. Depois, passando então aqui, temos este botão aqui do adicionar ou remover gráficos. Se tivéssemos aqui mais gráficos, podíamos também parametrizá-los aqui através deste botão. E qual é que seria então? Podemos carregar aqui num novo gráfico e podemos aqui colocar por baixo, ou seja, poderemos estar a fazer quantas vezes nós quisermos, por exemplo, ter aqui em cima dois ativos em análise com outros dois ativos subjacentes, ou que nós acreditamos são subjacentes também em análise, e para fazer também uma análise mais aprofundada, sem haver necessidade de estar sempre a abrir uma nova janela, para essa questão. Portanto, aqui vamos remover, desefetuar e aqui. É isto. Depois, indo aqui agora um bocadinho mais à análise técnica. Este separador é o separador onde vai-nos permitir aqui mexer um bocadinho melhor então no gráfico. Abrindo então aqui o tipo de gráfico, nós temos vários tipos de gráfico, como sabem. Portanto, nós normalmente, e quase todos nós, na verdade, utilizamos e gostamos bastante este gráfico de velas, mas também temos aqui o gráfico comprador barra vendedor, temos aqui um gráfico em linha. Temos aqui um gráfico de velas, conforme já vimos, gráfico de velas AXI. Normalmente aquilo que nós utilizamos é aqui este gráfico de velas, mas também tem aqui mais barras sem preenchimento de cor, barra HLC em escada e em percentagem comparativa. Portanto, podem definir o tipo de gráfico de acordo, com as vossas preferências de análise.
Por fim, não. Próximo aqui separador, temos aqui então os nossos indicadores secundários. E aqui temos bastantes indicadores secundários. Aqueles que nós temos como mais populares é as médias móveis, o RSI, Bollinger Bands, o volume e também as médias móveis de divergência e convergência. Mas também temos aqui, conforme depois podem também ter essa percepção através ou da plataforma real ou da nossa plataforma demonstrativa, tem aqui os vários tipos de indicadores secundários e que também poderão ser utilizados de acordo com os vossos estudos e também com as vossas preferências para indicadores secundários no caso. Portanto, aqui conforme podem perceber, eu estou aqui a fazer esta passagem um bocadinho mais devagar, é que realmente temos bastantes indicadores secundários. E volto a reforçar, sendo que para nós os mais utilizados, sem dúvida, que são as médias móveis simples, o RSI, que é o Índice de Força Relativa, Relative Strength Index, temos aqui o BOL, que é o Bollinger Bands, volume, e as MACD, que são as médias móveis de divergência e convergência. Portanto, e aqui, basicamente, ao utilizar aqui, vamos aqui, vou aqui utilizar o das médias móveis, o que das médias móveis normalmente utilizamos aqui para o período dos 20, 50 e 200 dias. Poderão colocar de acordo com aquilo que for os vossos ideais e aquilo que vocês acham que pode ser mais relevante, sendo que por de maneira geral, os períodos mais utilizados nas médias móveis são então estes de 20, 50 e 200 dias. Portanto, neste momento aqui, conforme vemos aqui a roxo, porque eu defini também essa cor, conforme repararam, temos então aqui qual é que é a média móvel, e como é que nós poderemos retirar então aqui do gráfico, ou seja, poderemos às vezes ter aqui uma média móvel, ter aqui também um RSI. Aqui no RSI normalmente também mantemos sempre estes períodos, poderão sempre definir de acordo com as vossas preferências. Portanto, neste momento já tenho aqui médias móveis, RSI, e vamos colocar aqui mais um de volume. Portanto, também. Portanto. Aqui de maneira geral, neste momento já temos aqui um quadro com alguma informação. O que é que nós poderemos fazer então? Ou seja, após fazer a nossa análise, como é que nós limpamos então aqui o gráfico? Portanto, podemos fazer aqui através do remover todos os indicadores que ele remove logo tudo diretamente, ou aqui no em qualquer um dos casos, podem sempre vir então aqui e temos então aqui a possibilidade de ocultar. Nas definições, colocar uma nova cor, o peso da linha, colocar outro período, por exemplo. E é aqui que nós mexemos então também nestes indicadores, como também o podem eliminar desta maneira. Portanto, depois passando então aqui para este separador, que é o separador das anotações, e as anotações subentenda-se então, que é quase tudo o que nós utilizamos então, segmentos de linha tendência para traçar estes canais. Aqui, por exemplo, no euro-dólar, no caso, conforme podem ver, não vou fazer porque a linha já está traçada, mas no caso, aqui, é assim que traçamos um canal, mas eu vou fazer aqui um exemplo mais assertivo também para perceberem um bocadinho como é que nós também traçamos aqui através deste segmento da linha de tendência. Portanto, ai, peço desculpa, vou limpar aqui um bocadinho este gráfico. Portanto, e aqui, como é que nós então, ou seja, sempre que traçamos esta linha, convém sempre aqui fazer aqui a copiar a notação, que é para o canal ficar claramente em conformidade com a linha que foi traçada anteriormente, ok? Convém sempre ter este pequeno detalhe em atenção. Portanto, sempre aqui, igual a todos os outros, tem aqui a definição de configurar onde podemos alterar a cor da linha, a grossura da mesma, ok? Expandir para a esquerda, direita, tipo de linha. Podemos também definir aqui qual é que é o período inicial desta mesma linha, o período final da mesma, onde é que ela termina. E, portanto, temos sempre esta possibilidade, como também aqui adicionar a tal linha paralela, mas em vez de abrirmos aqui, carregam aqui na linha e têm aqui então aqui a cópia da anotação. Portanto, linhas de tendência, aquilo que utilizamos mais, linhas paralelas, linhas horizontais, para traçar suportes ou resistências. Utilizamos aqui a linha horizontal, temos também aqui a retração de Fibonacci, encarregar um bocadinho por aqui, traçar aqui
e ele depois para baixo, tendo este movimento assim, descendente. Tem aqui então a retração de Fibonacci, apenas agora apenas um exemplo ilustrativo. Também temos a projeção de Fibonacci, a extensão de Fibonacci, fuso horário de Fibonacci, Andrews Pitchfork. Temos linhas de retrocesso lineares, retângulos, quadrados, onde podemos também utilizamos bastante, ou para traçar ou para identificar duplo topos ou duplo fundos, como também head and shoulders ou cup and handles. Normalmente utilizamos então aqui estes retângulos ou quadrados, para definir um bocadinho melhor no gráfico, esse ponto. Temos também aqui a possibilidade, daqui do elipse, basicamente é um círculo, como também aqui as setas, mas é um bocadinho mais para informativo, quando queremos então aqui, ou achamos que por este movimento impulsivo poderemos estar aqui perante uma inversão de tendência no caso. Portanto, depois temos também aqui a medida, neste caso nós utilizamos mais, será sempre os segmentos de linha de tendências, linhas horizontais para traçar então as resistências e os suportes, como também aqui o medidor, que basicamente conseguimos perceber, aqui vou ser aqui muito específico relativamente ao dia de ontem, qual foi então, neste caso, a desvalorização daqui desta vela, do dia 24 de outubro, e para percebermos também aqui qual então, a variação no caso foi cerca de 0,71%. Por fim, também temos aqui um contador de barras, temos texto onde podemos adicionar qualquer tipo de texto ou comentário. Como aqui, temos aqui, ok? Este aqui é o caso do texto, que fica então assim. É um bocadinho às vezes quando queremos aqui deixar alguma nota relativamente aqui a algum ponto de entrada. Neste momento o gráfico fez aquilo que eu, pronto, que eu há bocado estava a falar, que era sempre importante, vir então aqui fazer o refresh, e vão perceber claramente que ele atualiza, para o gráfico, para o tipo de gráfico e para o período de intervalo que estávamos a querer analisar. Portanto, aqui passando então aqui para este botão aqui, o que é que faz? Retira todas as anotações que fizemos desde sempre até ao momento no gráfico, ok? Portanto, estamos sempre protegidos com esta situação. Porquê? Porque poderemos claramente deixar aqui, e vou passar aqui um bocadinho a expressão, mas é um facto, deixar aqui os rabiscos todos que quisermos, porque temos sempre a possibilidade de o ocultar e olhar de maneira, mais geral, mais crua, sem ter então aqui, estas linhas todas aqui no gráfico. Portanto, depois passamos então aqui, isto é o tipo de cursor. Portanto, no caso, nós gostamos mais de utilizar aqui este modo de cursor, porque permite, conforme podem perceber, termos sempre aqui um ponto e perceber aqui, se eu quisesse aqui ver aqui, um próximo nível, neste caso aqui, se fosse aqui para baixo, para este canal ascendente, eu já consigo perceber que é ali nos 10445, porque ele automaticamente, ou seja, tendo aqui o cursor neste tipo, ele vai-me dar sempre, por exemplo, aqui o valor máximo que atingiu na sessão de ontem, 10694. E é um bocadinho por aí. Depois também tem o ponteiro, que é o natural que nós estamos habituados, como também aqui a trackball, que é um bocadinho, vai sempre atrás, ou seja, por onde nós passamos, ele nunca foge da vela diária. Depois temos aqui a escala logarítmica. Portanto, às vezes é só para deixar o gráfico um bocadinho mais clean. Aqui, como podem ver, não produz muito efeito. Às vezes aqui é só mais aqui na questão de termos aqui um período mais ou mais comprimido ou mais alargado. Temos também aqui a possibilidade de fazer mais zoom, ou seja, queremos ver aqui um ponto aqui no ponto no dia 14 de agosto. Quero ver então aqui mais informação sobre esta vela, onde vou carregando. E ele aos poucos e poucos vai aumentando, sendo que se tiver um rato com o botão de scroll, fazendo o scroll para cima ou para baixo, ele faz logo o zoom in ou o zoom out. Temos também aqui a possibilidade de tirar uma fotografia ao gráfico, só fazer aqui o refresh, atualiza, e ele tira-nos então aqui esta fotografia, onde podemos também fazer aqui a exportação da imagem. No caso aqui, ao guardar, ele depois vai aqui abrir aqui uma pasta, vai transferir, onde depois pode transferir aqui, vai fazer o download, onde depois podem também guardar então, se assim entenderem. E por fim, temos então aqui a configuração do gráfico, onde aqui através
deste separador. Ele aqui, pronto, tem aqui o tipo de instrumento, sem símbolo, sem descrição. Normalmente preferimos sempre ter aqui o símbolo. Colocar também aqui as anotações, permitir que as anotações em todos os prazos, partilhar, portanto, basicamente aqui definir aqui um bocadinho a configuração do gráfico em si e das informações que podem aparecer no mesmo, como também as suas linhas e cores e como também os preços. Portanto, por fim, passamos então aqui para no caso, e vamos aqui fazer para o crudo. Ele não está a linkar, mas se eu linkar automaticamente ele já fica aqui. Portanto, se eu como não tinha, ele não estava a aparecer. Portanto, aqui para o Eurodólar, aqui no caso das cadeias de opções, temos aqui as várias maturidades das mesmas. Os prazos, até quando é que podem ser transacionados? Isto aqui mais para investidores que gostem mais de negociar opções, têm essa possibilidade. E onde também aqui podem definir qual é que é o ativo que querem, a sua data de vencimento, preços de exercício, como também aqui parametrizar a questão das colunas que aqui aparecem. E aqui, conforme podem ver ao carregar aqui no mais, ele aparece aqui toda a informação relativamente então à opção em causa. Muito bem. Apenas aqui mostrar aqui um bocadinho algumas listas que aqui tinha para vos apresentar. Portanto, começando aqui com o webinar diário que nós fazemos, temos sempre então aqui estes fundamentais como mais importantes: a questão do eurodólar, o crude, ouro, prata, Eurostoxx 50, DAX 40, o S&P 500, Nasdaq 100 e o Dow Jones. Portanto, são os principais índices, três norte-americanos, dois maiores índices europeus, como também dois metais preciosos muito importantes, ativos de refúgio, crude, que também é sempre um ponto muito importante e relevante na nossa economia, como também, que nos diz mais questão, a questão dos pares cambiais, no caso, euro-dólar. Também temos aqui vários, como podem ver, várias listas. Portanto, passando então aqui, vamos então aqui à lista de obrigações. Portanto, isto aqui são vários ETFs que podem encontrar aqui através da Big Global Trade, que inclui então obrigações. Neste caso é o iShares International Treasury Bond, temos também o US Treasury Bond, são obrigações do Tesouro. Temos aqui um ETF, o SPDR da Bloomberg, que também é um ETF sobre obrigações do Tesouro, mas no caso internacionais, portanto não são só americanas, dos vários estados. Temos também aqui obrigações, ou seja, no caso é um ETF que engloba dentro do mesmo obrigações com prazos ou maturidades entre 1 a 3 anos, este entre 7 a 10. Aqui, neste caso, são bonds dos Estados Unidos em USD, ou neste caso não é dos Estados Unidos, é que são cotadas em dólares, e com prazos de 10, ou neste caso maturidades de 10 ou mais anos, como também aqui esta dos 20 ou mais anos. E também por fim temos aqui um Xtrackers, que é sobre obrigações governamentais da zona euro. Temos também, eu tinha aqui preparado, é este mesmo, é as nossas stocks em Portugal, é um bocadinho também enquadrado onde nós estamos. Portanto, temos aqui, conforme podem perceber, todas as empresas que neste caso se constituem ou que são transacionadas aqui na nossa plataforma e que fazem parte efetivamente da Euronext Portugal, ou que são empresas portuguesas. Temos também aqui, eu tinha aqui cripto, mas não é este. Creio que será este, exatamente. Pronto. Aqui há alguns ETNs, e neste caso ETFs, mas que depois também se subdividem em ETNs ou ETPs. Portanto, neste caso aqui sobre a Bitcoin, Crypto Basket Index é um ETN também. Aqui a mesma questão, aqui a diferença entre o ETN e o ETP é este é um Exchange Trade Note e este é um Exchange Trade Product, e o ETF é um Exchange Trade Fund.
de qualquer das maneiras, são transacionados da mesma maneira de o ETF. Depois temos aqui um ETF para Cardano, um tipo de Bitcoin, Solana, Ethereum, Ripple, Polkadot, Avalanche, Polygon. Temos aqui um ETF específico sobre a Bitcoin em dólar, aqui sobre o Heather, que é outro tipo de Bitcoin, como também aqui temos um ETF sobre um CFD, ou seja, neste caso, se quiserem shortar a Bitcoin e investir na sua queda, é através deste ETF, como também temos aqui os pares cambiais do Ethereum, o Ethereum Eurodólar e também da Bitcoin Eurodólar. Temos também aqui as matérias-primas, portanto, também já tinha falado anteriormente, já tinha mostrado, mas aqui um bocadinho enquadrado: futuro sobre o paládio, um CFD sobre o futuro da energia, portanto, também aqui o light crude, que é o crude leve, por assim dizer, sobre o trigo, corn, que é o milho, portanto, temos aqui vários ETFs e, neste caso, vários CFDs sobre matérias-primas. E que também, conforme já tinha mostrado anteriormente, onde é que o podem encontrar aqui, poderemos aqui CFD sobre matérias-primas e podem também aqui ter acesso então a esta informação toda. Depois temos também aqui um sobre setores do S&P, que é um bocadinho, são ETFs sobre neste caso, os setores do S&P, e que também, conforme aqui podem ver, temos uma vasta oferta de produtos, e vou ter aqui acelerar um bocadinho, porque senão depois também não vou ter tempo aqui para as vossas questões. Portanto, aqui isto penso que está enquadrado, passando então agora aqui ao screener. O screener, o que é que permite? Aqui o screener é muito importante, porquê? Porque podemos filtrar aqui através onde conseguimos selecionar para qualquer tipo de ativo, mercado, país ou bolsa e filtrar pontos técnicos de retorno, de maneira geral, conseguimos definir e encontrar as trends do mercado. Portanto, aqui nos países, selecionando aqui, pode selecionar o tipo de país que procura, como também bolsas, moedas, a sua cotação principal, e aqui mais no nível técnico, que é isto que eu acho que este screener é muito importante, perceber também que tipo de ações, ou neste caso, que tipo de ativos financeiros, e aqui podemos ver, tem percentagem de retorno de uma semana, nós é que podemos definir qual é que é essa percentagem, perceber também qual é que é a trend, neste caso. Caso dos ativos, onde aqui em cima podemos alterar, neste caso está nas ações, mas podemos procurar para qualquer tipo de produto. Portanto, e aqui é a mesma questão, neste caso temos aqui uma que criámos Estados Unidos, PSI 20 ou Espanha, e é a mesma questão aqui da lista de preferidos, criar novo, criar o vosso próprio filtro e neste caso o vosso próprio screener. Portanto, aqui também é importante, neste caso os Estados Unidos, o que é que nós definimos aqui, que é baseado em rendimento de dividendos. Podem sempre aqui fazer então esta alteração e procurar por percentagem de variação de preço, por popularidade, ordem alfabética. No caso, nós escolhemos aqui a questão dos rendimentos de dividendos, crescimento das vendas em um ano, vantagem do preço-alvo dos analistas, implied return. Aqui várias hipóteses para explorarem. Portanto, depois, então, aqui também é como todos os outros separadores, e não vou estar sempre a falar do mesmo, mas aqui tem sempre a possibilidade de renomear, apagar, adicionar, e neste caso também aqui a questão de gerir colunas. Alertas. E aqui é um separador importante, porque é onde aqui podem criar alertas de preço. Portanto, vamos imaginar que eu tinha investido na Apple. E quero então criar aqui um alerta para o caso, neste caso tenho para dois tipos de alertas, para o preço que está a ser transacionado ou em termos de variação, ok? Portanto, depois podemos escolher aqui a condição menor ou igual ou maior ou igual. No caso aqui do preço variar cerca de 60, zero, neste caso vamos aqui meter aqui uma desvalorização assim do 0,50, portanto, se houver então aqui a desvalorização, ou a queda, a variação do preço da ação da Apple neste valor, temos então aqui ativo, podemos ter a repetição, portanto, se voltar a acontecer, podemos sempre manter este alerta, ativo, como também colocar aqui uma data de vencimento, período temporal no qual querem manter este alerta, sendo que temos aqui então os vários períodos, ou pode selecionar a data. Por fim, pode sempre colocar aqui um comentário, como numa análise sua, que
que quando chegasse a este ponto ou batesse neste ponto, existe alguma informação que tem de ser dada, coloca aqui no comentário e depois, quando o alerta surgir, vem então também discriminado esse comentário. Muito bem. Vamos então agora passar, pronto, neste quadro assim mais geral, temos então aqui estas informações. Vamos passar então aqui à análise. Portanto, passando aqui à análise e este separador, temos os sinais de negociação, que é um robô de identificação de padrões técnicos que apoia a geração de possíveis ideias e movimentos de investimento e também pode ser considerado como um auxílio da análise técnica. Portanto, posso aqui mostrar aqui um exemplo. Portanto, temos aqui do lado esquerdo os vários tipos de classes de ativos. Neste caso, vamos só procurar aqui para ações. Temos o tipo de probabilidades, que podemos também aqui definir qual é que é o tipo de probabilidade que, neste caso, se calhar vou abrir aqui um bocadinho mais. Mas temos aqui também, podemos definir aqui o tipo de probabilidade, neste caso a probabilidade é a margem de acerto, como também temos aqui padrões gráficos. Portanto, ao carregar aqui neste ponto de interrogação, ele explica tudo. É que, neste caso, padrões gráficos, temos formação de triângulos, cunhas, cabeças e head and shoulders, neste caso. E canais ascendentes ou descendentes, portanto, sempre também ter aqui no, neste ponto de interrogação está sempre muito bem explicado, o que é que cada um dos paradores, pode informar. Portanto, vamos então aqui só abrir aqui um. Neste caso, temos aqui uma cunha descendente, portanto, o que é que ele prevê já aconteceu na realidade, mas o que é que o robô neste momento prevê então? A manutenção desta cunha descendente, portanto, e ele aqui indica cunha descendente identificada a 25 de outubro. Este padrão ainda está em processo de formação, possível previsão de movimento em baixa para o nível dos 43,15 no, nos próximos 32 minutos. Portanto, aqui temos aqui a informação para baixo, cunha descendente, portanto, temos toda a informação relativamente a esta análise técnica. Ter em conta, e isto é uma informação muito, muito importante. Que é este robô não tem em conta indicadores macroeconómicos nem eventos corporativos. Portanto, apresentações de resultados ou eventos macroeconómicos, este robô, de identificação de padrões técnicos não tem, esse pressuposto subjacente quando indica, então, aqui, ou quando faz estas análises. Depois, temos aqui um quadro aqui de notícias muito, muito, muito atualizado. São notícias literalmente ao minuto, portanto, sempre que vão surgindo aqui notícias relevantes para os mercados, este separador vai ser sempre atualizado, onde também podem aqui pesquisar por período, ver notícias do dia de hoje, como também podem sempre vir para trás e procurar notícias mais antigas. Aqui no separador da análise de mercado é a análise de algumas das agências mais credenciadas. Portanto, aqui ao abrir aqui, poderemos ter aqui um technical update, neste caso relativamente à Alphabet e à Microsoft. Portanto, é sempre aqui, são neste caso, são technicals updates, são informações assim, mais macro também disponibilizadas. Pelas agências mais credenciadas. Depois temos aqui então um calendário onde temos aqui os tipos de eventos, onde pode ser distribuição de dividendos, participação de, neste caso, participação de resultados, exatamente, de resultados corporativos, como também macroeventos. Podemos sempre definir qual é que é o período temporal, que procuramos, como também o país em questão, e neste caso, sendo, às vezes procuramos também um bocadinho mais os Estados Unidos, portanto, aqui para os Estados Unidos e também tem aqui o Reino Unido, terá aqui também aqui. E a União Europeia, exatamente. São os três principais que nós aqui normalmente acompanhamos, mas aqui poderão sempre também acompanhar quais são os próximos, neste caso, o calendário macroeconómico em termos de apresentação de resultados, distribuição de dividendos ou assim, ou também, ou como também de macroeventos. Passando então aqui a este separador das ações, apresenta apenas de maneira geral aqui. Principais índices norte-americanos, principais índices da Europa, Médio Oriente e África, como também aqui os principais índices da Ásia e do Pacífico. Aqui, este separador aqui é muito importante, principais subidas no dia de hoje, como também as principais perdas. E aqui, ao carregar aqui, ele aqui permite-nos sempre aqui abrir a janela de negociação. E já agora vou aqui só fazer aqui entrar aqui uma nota, porque realmente não tinha falado aqui do tema, mas aqui descascar só um bocadinho aqui a janela de negociação, assim de maneira geral. Portanto, ao abrir qualquer tipo de ativo,
ele abre sempre aqui então a janela de negociação e vamos então aqui, vamos aqui dar um exemplo aqui do S&P, duplo clique com o valor do lado esquerdo, portanto, neste caso como é um CFD, vamos fazer aqui sobre uma ação que é mais simples. Pronto, portanto, vamos imaginar aqui para o BCP, ao abrir aqui a janela de negociação, muito importante, portanto, aqui este I é onde pode encontrar toda a informação relativamente às condições de transação do instrumento, taxas de negociação como informação relativa ao instrumento. Neste caso, se pretendêssemos o CFD sobre o BCP, carregaríamos aqui e ele passaria a janela para o CFD. Portanto, é sempre bom também, ao abrirmos o ativo, percebemos também quais é que são as disponibilidades do próprio ativo. Neste caso, o BCP temos é para a parte de ações, como também para a parte de CFDs. Como aqui, pesquisando na lupa, poderemos enquadrar logo diretamente qual é, ou podemos alterar também o tipo de ativo que estamos a querer negociar. Muita atenção. Sempre que abrimos a nossa janela de negociação, e no caso, que é o nosso caso, temos aqui várias contas, temos a conta em euros, em dólares e em libra esterlina, portanto, e a plataforma tem aqui um mecanismo pré-definido, que é sempre que abrimos um investimento em euros, ou em dólares, ou em libra esterlina, ele automaticamente vai assumir a conta em euros, ou em dólares, ou em libra esterlina, está bem? Portanto, ele automaticamente aqui abriu uma conta em euros, por se tratar então daqui de uma ação que é negociada em euros. Os tipos de ordem, temos aqui a ordem de tipo de mercado, limite, stop, trailing stop, stop limit, e a OCO, portanto, pode também sempre aqui ter utilizar ordens mais simples, que serão sempre estas a ordem ao mercado, uma ordem limite e uma ordem stop. Portanto, em termos de compra, aqui é o separador de comprar ou vender. Este separador é importante. Aqui podemos definir o número de ações que queremos, ou em caso de não queremos definir um número de ações e só um valor, poderemos chegar aqui, colocar um montante, por exemplo, 5 mil euros, aplicar e ele faz logo automaticamente a conversão para o número de ações. Em termos de preço, neste caso, como é uma ordem limite, podemos aqui definir o preço. No caso de uma ordem de mercado, não tínhamos essa questão. Portanto, depois, aqui mais na questão da ordem limite, temos depois também aqui a duração da ordem. Neste caso, GTC é para o dia, assim que a sessão fechar, a ordem vai deixar de ficar válida, como depois também temos aqui as várias possibilidades de definir o tipo de duração. Outro separador muito importante, temos aqui sempre a possibilidade de adicionar aqui o stop loss. Neste caso aqui, o que é que significa? Quando fazemos um investimento, poderemos definir que se a ação chegar a um valor X, efetua automaticamente a venda, como também se desvalorizar até certo valor, valor Y, pode também, neste caso, tendo este stop loss ativo, vai realizar a venda automática do ativo. Depois temos então aqui estes detalhes, sempre muito importante, portanto, quando estamos aqui a fazer a compra e que mal atualizamos aqui o valor, ele vai logo sempre fazer então aqui qual é que seria o valor a sair neste caso da conta, comissões sobre transação, como também o seu valor nominal. Portanto, depois aqui é uma questão de colocar a ordem e a ordem fica lançada para o mercado. Portanto, passamos então aqui para o Big Research. O Big Research tem a ver com informação sobre os nossos webinars diários, neste caso o mercado às 10 e o fecho de sessão norte-americana, flash notes sobre empresas, o nosso podcast no Spotify, valor acrescentado, como também aqui alguns manuais de instrumentos financeiros, de ações, CFDs, futuros, opções, sinais de transação, como também aqui dos CME disponíveis. Por fim, passando então aqui ao layout, ao separador da conta, aqui na conta nós podemos também aqui, e conforme vão perceber, ele vai fazer aqui então a atualização das nossas contas, portanto, sempre atualizado com a conta em questão. Portanto, aqui no caso também será sempre aqui uma discriminação dos nossos investimentos no caso até ao momento e também um resumo geral neste caso desde aqui conforme podem ver desde do final do ano de 2022, sendo que aqui podem parametrizar de acordo com as vossas preferências. Passando então aqui à carteira. A carteira é um valor atualizado em carteira, é o valor que temos real e o valor que temos em cash, como também em posições na nossa conta. Aqui lá está,
podem escolher as várias contas. Aqui, através do i, ele abre um detalhe da conta mais pormenorizado, como também podemos definir o prazo, o período temporal para o vendo. Em termos de relatório histórico, aqui o que eu vou informar é que basicamente temos aqui vários relatórios de carteira, transações, extrato de contas, estados de financiamento de CFDs, detalhes dos juros. Aquilo que eu aconselho é que, e aquilo que eu vou dar como nota, não vou estar a ler um por um, todos estes separadores estão muito bem discriminados sobre quanto à sua função. Passando então aqui, isto aqui é uma análise dos vossos profit, neste caso perdas ou ganhos, portanto, é uns ganhos ou perdas nas diferentes classes de ativos, portanto, podemos caracterizar por tipo de ativos, instrumento, setor, ou personalizar também à nossa maneira, e aqui sempre podemos ter aqui uma descrição mais pormenorizada sobre as nossas perdas e ganhos, como também movimentos de numerário, entrada e saída de valores, como também todas as posições que já foram fechadas até ao momento. Este separador do depositar ou transferir, temos aqui as transações em numerário, como também o histórico de transferências de numerário, basicamente são o histórico das transações que são realizadas entre contas, portanto, da conta principal para a conta para a plataforma, no caso. Porque apesar de ser uma conta que está associada à conta principal, são contas diferentes, como sabem, porque quando fazem também a transferência de um valor, quando fazem a transferência de valor para a plataforma, têm de sempre fazê-lo através da vossa conta principal para a conta da plataforma. Depois, então, aqui temos os eventos corporativos, ativos passados e próximos, neste caso, próximos, ativos e passados, portanto, são todos os tipos de eventos, neste caso, corporativos, que vão existir. Por fim, aqui nos outros é a mesma questão aqui dos relatórios históricos, todos estes campos estão muito bem discriminados. Por fim, separador das notificações, onde recebemos, por exemplo, hoje recebemos então aqui esta notificação relativamente a este webinar, como também quando quiserem falar diretamente com a nossa equipa de plataformas, no caso serei eu, Rodrigo Marcelino, ou o meu colega Rui Pereira, que estaremos do outro lado da linha para vos prestar qualquer tipo de apoio que considerem necessário. Portanto, através deste pequeno campo, introduzindo aqui a mensagem e ao enviar, será sempre aqui que vocês conseguem falar diretamente connosco, sendo que posso garantir aqui um nível de serviço muito, muito rápido e que é como digo, das 9 às 6 temos sempre este serviço disponível. Portanto, qualquer dúvida também que tenham na negociação ou qualquer tipo mesmo de dúvida que tenham, estejam sempre à vontade e na disponibilidade de utilizarem então este botão daqui da conversação e ter atenção que quando mandam uma mensagem, manter sempre esta conversação aberta, porque ao fecharem, ele automaticamente depois também vai fechar a vossa conversa connosco. Neste caso, na nossa plataforma. Depois aqui, colocar aqui algumas perspectivas, portanto, aqui, neste caso aqui, relativamente aqui a algumas notícias from Benzinga, neste caso da Benzinga, relativamente à Apple TV, Apple, neste caso mais relacionado com a Apple, temos aqui algumas related watchlists, aqui relativamente aqui à prata, aqui são informações mais diretas, mais impactantes no mercado e ao momento. Depois temos este botão de suporte, que na realidade a ajuda que vocês poderão ter sempre é connosco, aqui através deste chat de conversação. E por fim aqui, temos aqui esta barra das definições, onde podemos ir aqui às definições. E aqui, onde temos aqui as várias, neste caso aqui relativamente à plataforma em si, todas as informações relativamente à mesma, como opções de negociação de segurança. Portanto, conforme já indiquei, ter sempre atenção, ter dois cliques, portanto, não, ou seja, não ter um clique para negociação direta agressiva. Portanto, ou seja, definindo dois cliques é aquela tal questão, abrem, dá para fazer a simulação e para perceber quais é que são os valores que vão ser impactados e só depois é que podemos dar essa confirmação. Ao ter aqui o clique, ele automaticamente, negociação com um clique, ele automaticamente, a partir do momento em que dão o primeiro clique, ele realiza logo então a venda. Portanto, ter muita, muita atenção a este separador. Depois aqui, isto é uma nova.
é uma nova funcionalidade que vem em encontro também aqui ao Real Time Netting. Nós tivemos esse cuidado de ligar aos clientes e informar, mas isto basicamente são clientes que gostam de fazer estratégias de hedging, no caso, ter um ativo longo, uma posição longa e uma posição curta sobre o mesmo instrumento. Portanto, terem atenção e também qualquer dúvida que tenham, se que aconselho também a ligar diretamente para a linha, ou neste caso para o apoio, ou diretamente para a equipa de plataformas que, caso a caso, iremos analisar e poderemos também aqui explicar um pouco melhor qual é que é a definição de um e de outro. Mas isto lá está, caso a caso. Portanto, aqui também temos aqui dar a opção de ativar ordens condicionais, o que lhe permite também definir uma condição de preço num instrumento onde se aciona uma ordem de mercado ou limite para negociar outro instrumento. Temos aqui esta possibilidade de mostrar a duração para as ordens, realizar ganhos e stop loss. Portanto, é selecionar aqui uma duração personalizada para o stop loss. Portanto, ou seja, aquela informação que eu há bocado disse, que, ou seja, nós quando temos um investimento ou quando queremos realizar esse mesmo investimento, podemos definir então os ganhos de stop loss. E aqui permite então colocar, ou seja, a duração desse stop loss, porque às vezes podemos só querer ter um período temporal e não no, no, na durabilidade completa do investimento. E depois aqui também aqui algumas, poderemos também depois editar aqui e conforme depois podem explorar um bocadinho melhor, tanto aqui, será sempre aqui a configuração das ordens quando for para Forex, CFDs, ações, fundos, ETFs, futuros, opções cotadas. Depois temos aqui então este campo dos produtos, portanto, ter sempre atenção a isto, porque às vezes nós queremos procurar títulos na plataforma que não aparecem e muitas das vezes é porque não temos aqui o picotinho, neste caso o certinho selecionado. Portanto, também ter atenção e, na medida do possível, no caso se não quiserem negociar, se nunca quiserem negociar CFDs ou nunca quiserem negociar ações, o que seja, podem sempre fazer então a parametrização aqui através deste separador. Colocar também aqui a aparência da plataforma em modo escuro, destacar a alteração do preço e também o estilo do botão de negociação. Aqui também, mais aqui em questão do fuso horário que é escolhido e também do formato e idioma da plataforma. Aqui também, pré-definições pessoais, podemos ver aqui as anotações, segmentos de linha tendência e definir logo automaticamente qual é que é, sempre que eu quiser fazer uma linha tendência, qual é a cor que vai aparecer, sempre que eu quiser traçar um suporte, qual é que é a cor que me vai aparecer e por aí fora. Portanto, mais na questão dos indicadores secundários, podem sempre aqui parametrizá-los para quando os utilizarem diretamente no botão, na janela de negociação, já estarem de acordo com as vossas preferências. Por fim, temos aqui a opção de colocar aqui na plataforma várias notificações, como também aqui a questão do alerta de preço que pode ser enviado por e-mail, tendo que fazer então colocar aqui o picotinho neste alerta de preço. Por fim, aqui algumas informações mais gerais. A sessão termina automaticamente após 360 minutos de inatividade. Pode fazer então aqui também a alteração da sua palavra-passe. Gestão de sessão, por exemplo, se acha que tem uma sessão iniciada noutro computador, pode chegar aqui e terminar diretamente todas as sessões, como também aqui informações, dados do utilizador, informações de software. Muito bem. Fim então aqui esta apresentação. Deixo aqui algum espaço aqui para algumas perguntas que possam ter. Só abrir aqui um bocadinho melhor. Muito bem. O ETF sobre o spot BTC, não, ainda não tenho conhecimento dessa informação, Sr. Irineu. Neste caso, Sr. Pedro. Ok, sim. Então, Sr. Irineu, o botão, ou seja, quando temos aqui então este, por exemplo, vamos selecionar aqui a Altri. Ao selecionar este aqui, retira a janela do gráfico, ok? Ele automaticamente retira a informação daqui e apresenta-lhe este gráfico. Portanto, neste botãozinho aqui. Volume de compras, muito bem. Então, aqui, vamos aqui à EDP, por exemplo, abrir aqui. E é um dos indicadores secundários, está bem? No caso, será aqui o vol de volume, está bem, Sr. Vítor Gaspar? E ao abrir, pode
também definir qual é que é o período que quer calcular, no caso, mas é aqui ao carrar, e ele abre-lhe aqui então aqui o gráfico, sendo que a cor vermelha, maior pressão vendedora, a verde, maior pressão compradora. Muito boa tarde, Sr. João Prata. Market Profile na vossa plataforma. Poderá ser uma sugestão que eu vou deixar então aqui, para possível inclusão no futuro. No momento, não o temos, mas de qualquer das maneiras, será uma. Agradeço também aqui a nota, e certamente irei fazer chegar, a quem diz respeito a esta sua sugestão, por forma também a perceber se é possível enquadrar, este indicador na nossa plataforma. Muito obrigado também desde já pela sugestão, Sr. João Prata. Ok, opção de uma ação em carteira. Portanto, vamos então imaginar que essa opção é aqui da NOS. E é aqui. Neste indicador, ou seja, ter sempre aqui linkado, porque se não tiver aqui linkado, não vai aparecer a cadeia de opções, está bem? Neste caso, para o Sr. Paulo Nunes. Portanto, aqui o Sr. Paulo. Aqui, vamos imaginar, seria a NOS, Farol, o que seja. É só selecionar em cima do ativo que tem em carteira e que pretende ver se a cadeia de opções. Vem aqui às cadeias de opções, neste momento não tem, mas posso vir aqui, por exemplo. Aqui para o ouro, neste caso para o ouro, podemos fazer então aqui para o ouro, onde tem aqui a cadeia de opções, onde tem aqui as várias maturidades, os vários preços de exercícios e os seus vencimentos também. Portanto, e ao abrir aqui no mais, tem aqui a informação toda acerca de o mesmo. Está a dar um erro na entrada. Na aplicação móvel, é, ou seja, que está em modo já descontinuado. Senhor Miguel Bel, Senhor Miguel Fonseca, peço desculpa. Miguel Fonseca, exatamente. Até ao final do ano vai haver, ou seja, é aqui uma notícia em primeira mão para todos os nossos clientes, mas até ao final do ano estamos a contar em que deixe de ser possível através da aplicação móvel, ou seja, já não é possível, já não se entra através do SAX Trader Go e será tudo através da nossa plataforma, da nossa app do BIG. Portanto, isso ainda está em tratamento, certamente será lançado até ao final do ano. Estamos a trabalhar muito sobre esse tema, e, portanto, será normal às vezes, Sr. Paulo, mas não ligue, porque esse modo descontinuado ele informa que vai ser só no final do ano 2023. Nós, até ao final do ano 2023, vamos querer então eliminar então esta app da SAX Trader Go, porque quem utiliza o telefone sabe que é através desta app que se faz a transação da plataforma Big Global Trade. Portanto, é uma boa notícia também para os nossos clientes, e também para todos nós, porque claramente vamos juntar a informação toda e, neste caso, o manuseamento da plataforma todo através da nossa app do BIC. Muito bem. Muito bem. Sendo que não existem mais questões aqui, também já fugi aqui um bocadinho ao horário. Resta-me agradecer, a todos, a presença neste webinar formativo, desejar a continuação de uma excelente semana e bons investimentos.